Sejam todos bem-vindos a esse novo vídeo que vai inaugurar uma nova fase sobre o pensamento. Meu nome é Marcos Liboni, sou médico psiquiatra aqui, já passamos a barreira dos 1.000 inscritos no meu canal. Sejam todos muito bem-vindos. Eu estou muito feliz com essa nova fase, desafiado também, né? Se vocês podem perceber, foi um longo processo desde a minha última postagem. E o caminho que eu estou trilhando, ele vai continuar e tem que continuar, não tem jeito. E de tudo que eu tenho passado ultimamente, sobretudo para trazer, e esse é o meu papel aqui também, fazer para você que está me vendo aqui no meu canal. Hoje mesmo atendi uma pessoa que me falou do bem-estar que está sentindo em relação ao acesso aos meus vídeos e da surpresa de também ter me encontrado no Instagram. Se você está me vendo aqui no YouTube, eu também tenho um Instagram, estou com um blog também, que eu estou reativando, também com os podcasts, porque a função de Marcos Liboni, nessa edição, é trazer para você, em língua portuguesa, quem sabe um dia em língua inglesa, a gente vai colocar legendas, enfim, algumas canalizações, algumas ideias, que não são só minhas, em relação a tudo isso que a gente está conversando. E me foi proposto o desafio, parece simples, mas não é, de falar sobre o pensar, sobre o pensamento. Porque, dentre vários aspectos, nós temos conversado já há um bom tempo sobre temas relacionados à vida, saúde, saúde mental, falando sobre doenças, falando sobre sintomas, falando sobre quadros clínicos. Mas eu gostaria de convidar você aqui, meu amigo, minha amiga, que está aqui me vendo nesse vídeo, para a gente conversar juntos, pensarmos juntos sobre a qualidade do pensar. O que seria o pensamento? Eu fui buscar rever várias definições, estou aqui com o meu caderninho de cola, porque são três linhas fundamentais que correm juntas, igual uma estrada de várias pistas. Na realidade, existe uma fonte, existe um ponto zero. E aí vocês já vão começar a se questionar, qual seria esse ponto zero? Meus amigos e minhas amigas, eu não acredito, como médico, como pessoa, que esse ponto zero fundamentalmente seja a biologia. Hoje nós estamos de frente a novos horizontes. Eu tive recentemente num congresso que falou sobre um congresso de neurobiologia, de neurociências, de comportamento, que teve palestras falando sobre aspectos de transcendência, sobre possibilidades que a própria tecnologia como essa aqui, que você está me vendo, vai nos dar e já está nos dando de detectar aspectos da nossa realidade, do que nos envolve, mas também da nossa realidade interna, que até agora a gente não tinha contato. Que está certamente em outros campos, não tão científicos, para se dizer. Então penso muito que a ciência está se transformando bastante. Mas me foi colocado o desafio para a gente falar sobre o pensar. E o pensamento é uma condição essencial, básica, e aí eu falei dessas três linhas, né? Biológica, psicológica e também filosófica. Eu diria uma quarta que eu poderia até abordar também, que está dentro desse aspecto da transcendência, que seria esse aspecto mais espiritual. E o espiritual, que eu diria, não é necessariamente, né? Muitas pessoas podem reagir, mas você vai falar de coisas do espírito, enfim. Pode ser que a gente converse sobre isso também. Mas a gente está, na nossa natureza biológica, essencialmente movidos, nós somos, melhor dizendo, movidos pelo psicológico, que se vale do funcionamento biológico, e que dialogam ambos com a natureza através do filosófico. Porque eu vou abordar, inclusive, uma frase de um grande filósofo que marcou muito a história das nossas vidas na leitura daquilo que ele considera ou que ele descreveu até como a morte da própria filosofia. Mas que esses três caminhos juntos, eles servem fundamentalmente para o caminho da esteira espiritual, que é o grande zeitgeist que nós estamos vivendo e que atravessa a barreira do tempo e a barreira da história. Que o zeitgeist em alemão é o espírito do tempo. E o espírito do tempo que nós estamos envolvidos, meus amigos, minhas amigas, poderia até chamar mais de meus irmãos, minhas irmãs, é o espírito de uma nova era, uma era de paz. Mas para pensarmos em paz, nós temos essa atividade psíquica, que fundamentalmente nos norteia, que é, como seres humanos, que é a atividade do pensar.
E a atividade do pensar nasceu fundamentalmente da capacidade que nós desenvolvemos da percepção consciente de nós mesmos, da natureza que nós temos, que nós somos, e a natureza que nos envolve. Na medicina, para vocês terem uma ideia, nós avaliamos, e eu com um dos meus pacientes no dia a dia, atividade também de universidade, nós analisamos o pensamento na sua complexidade de evolução. Olha, só para vocês terem uma ideia, vi aqui, eu vou deixar também, inclusive coisas novas no meu canal, vou colocar as referências de tudo que eu também estou estudando. Na psicopatologia, isso aqui é do pessoal do Rio Grande do Sul, que psicopatologia para a saúde mental, para a psiquiatria, para a psicologia, é o estudo da patologia da doença, dos processos psíquicos. O nosso pensamento, ele está relacionado a respeito à elaboração de conceitos, articulação de juízos, construção de raciocínios, uma evolução, né, de qualquer dos problemas que a gente está relacionado, ou seja, uma função psíquica que depende da integridade, né, do nosso corpo para ela se desenvolver no seu maior potencial. Mas filosoficamente, não vou entrar aqui só na questão psicopatológica, porque ali isso inclusive, eles, né, a gente também faz avaliação, né, da nossa capacidade de raciocínio, da construção de conceitos, da análise desses conceitos, desses raciocínios. Mas o pensamento ele é a capacidade do pensar. E a capacidade do pensar que reúne todas as nossas propriedades constitutivas da mente consciente, que pensa consciente, que analisa um universo amplo de condições que vêm à nossa consciência, quais sejam elas? Percepções sensoriais. Nesse congresso também foi dada ênfase em relação a você, por exemplo, que está sentindo uma dor, uma sensação, alguma coisa no seu corpo que de repente tem uma mensagem para o nosso psíquico. A gente chama isso de sensações interoceptivas. Sensações físicas, as famosas emoções, os famosos sentimentos, nós vamos falar sobre isso mais à frente. E tantas outras funções que compõem o vasto complexo da nossa psique e que trazem para nós, no conjunto da articulação desses elementos todos, só para vocês terem uma ideia, a atenção, a concentração, a memória, a capacidade de análise, a capacidade de síntese, o conjunto de todo o construto daquilo que nós já, dentro da nossa própria trajetória, tanto biológica quanto também psicológica, vamos construindo ao longo da nossa história, que traz para a gente a capacidade de nos percebermos e percebermos o mundo. E o pensamento é uma das funções, eu digo sempre, principalmente em aulas, que é a nossa função psíquica mais importante, porque ele reúne todas as nossas condições básicas, essenciais, e também funciona como uma ponte em relação à natureza, em relação à realidade. Evoluir com o pensamento ao longo da nossa trajetória seria, obviamente, uma questão essencial para a gente se manter saudável, para a gente se manter são nesse mundo que chama tanto a nossa atenção. Mas vamos pensar juntos. Nós temos a biologia. E aí hoje, ó, claramente, estou falando aqui sobre questões relacionadas à nossa saúde biológica, nossa saúde física. A questão psicológica. Nós somos todos produto de uma série de fatores de influência que fazem ou trazem para nós a condição de seres em evolução, a partir de um certo tempo, de termos ou não uma estabilidade psíquica, que vai depender da interação da biologia com esses fatores de influência para nós nos desenvolvermos na nossa possibilidade, nas nossas capacidades. Temos as questões dos princípios filosóficos, dos princípios ambientais, que já tem uma ponte com os aspectos espirituais, né, dos aspectos de transcendência, que, vamos dizer, são os caminhos para onde nós temos que ir. Nesse horizonte, o nosso pensamento como uma função psíquica complexa e que nos representa é o nosso grande instrumento e que pode, sem dúvida nenhuma, nos fazer ou nos dar a condição de uma leitura do vasto complexo que nós somos como seres humanos e também seres espirituais. Muito obrigado por estar me assistindo, um vídeo um pouco mais longo, inscrições, likes, dislikes, todos os comentários possíveis, e vamos interagindo. Vamos me visitar também lá no meu blog. Muito obrigado, até a próxima.